Mas já chegou assim? Já chegou barrando? Vou ter que ficar mudo então. E aí, povo, como é que vocês estão? De boas, tô cansadão, mas de boas. Peraí, deixa eu ajustar meu negócio aqui no celular. Pronto. Então aqui, pelo que eu me lembro, é fazer assim. Agora, deixa eu entrar por essa porta aqui, eu acho que eu não fui ainda. Eita, bexiga!
Caraca, velho. Pô, odeio aranha, velho. O que tá acontecendo com essa aranha aí, velho? Tá meio estranho. Se liga, olha bem as lamparinas nas mesas. As lamparinas nas mesas. Ah. Tá, não preciso disso. Que é isso aqui? Café? Red Book. É que ele vai usar lá na frente. Não sei se são lamparinas. Vamos ver. Tá, tem um livro que não tem nada. Um bagulho verde e um bagulho. Onde essa aranha tá? Dois, três, quatro, cinco, seis. Tá, falou que tem uns negócios na mesa de bilhar. Eu tenho. Não tenho isqueiro. Isso, uma faca? Tá, eu vou pegar o isqueiro aqui e vou tentar acender essas lâmpadas. Ah, grande Rafa! Bem-vindo! Mas por que é Rafa Licose? Não saquei não. E antes que vocês falem, não, o Rafa não é uma conta fake minha. Foi assistir gameplay faz 3 dias, não sei se quer dica. Foi mal, Vini. Não, pode dar dica, não tem problema não. Dá pra ver se é da... Olha a sala toda, tu não olhou tudo. Continuo dando dicas. Pera aí, faz assim, deixa eu tentar. Se você vê que eu tô muito perdido, aí. Aí você dá dica. Depois explico o user. Beleza. Aí, ó, pra quem não conhece, o Rafa trabalha comigo. Isso se for ele mesmo. Não seria só muita coincidência. Mas é o cara. E Rafa, se for você, a Bruna trabalha com a gente também. Ela é de melhorias. Só uma curiosidade. E ela também faz live, então se você quiser seguir ela aí, fique à vontade. Mano, só espero que não tenha. Mano, tá. Tem essa lâmpada. Que eu vou tentar acender com o isqueiro. Ainda bem, senão eu ia estar passando vergonha aqui, né?
Aí você fala, não, não sou eu não, eu sou um Rafa qualquer que apareceu aí. Tá, apareceu uma sombra de um olho embaixo da. Rafa Valeu, Licozzi Rafa. tornou-se um seguidor. Obrigado, Rafa Licozzi, e espero que goste das loucuras. Licozzi. Obrigado, Rafa Licozzi. Dá um SH aí no seu canal, ô Bruna. Pra aparecer o link. Tá, apareceu o Zóio aqui. E a Pan falou que eu não investiguei tudo. Aí, garota. Tá, aí tem umas violas aqui, tem uma aranha aqui, gigantona, que eu gostaria muito de matar, porque ela, ah tá, foi fácil. Caraca, que susto. Oi, meus lindos S2. E aí, Rachel? Abacaxi, como é que você tá? Opa, não tem mais o que eu ver nessa sala. Mas eu acho que eu devia ter trazido o livro. Deixa eu descer aqui que eu acho que a aranha tá aqui, né? Tá, pegar o livro. No little pineapple. Tá, tem um prato aqui. Não, não quero pegar a erva. Tem um monte de prato decorado. Eu não quero pegar esse bagulho, velho. Como é que é? Uma jaqueta que tá queimada por ácido. Tem umas fotos de umas mulheres na parede. Mano, eu vou trazer o livro aqui, velho. Demorou, é só escolher aí o que a gente vai jogar, aí nós joga. Meu último fim de semana de férias. Na geral de férias, só eu que me lasco. O Rafa fica boicotando minhas férias aí. Aí não dá. Buena. É, eles tinham que liberar também. É foto sua, né? Você tem que. Não tem por que eles não ter liberado. É, vem, só tu não tá de férias. Pois é. É nóis, né, pá? Pode crer, a Pan. Você não foi. É, o Rafa aí, ó. É culpa do Rafa que eu não tiro férias. Eu ia julgar ele e falar que ele não deixa nem eu almoçar, mas hoje quem segurou ele no almoço fui eu. No bom sentido, é claro.
Mano, tem um. Tá. O livro é vermelho, então eu vou lá no bagulho vermelho. Na lâmpada vermelha. Tá, não é o livro. Bom, vou entrar aqui só pra colocar minhas coisas e eu vou lá naquela outra porta, porque eu não sei o que tem que fazer. Deixa o livro aí. Quem é Rafa? O Rafa trabalha comigo. Rafa é meu braço direito. Futuro líder de cargas, né, Rafa? Grande... Eu não vou saber falar isso, cara. Provavelmente eu vou falar errado. Mas grande Chocobayo. Ou Chocobayo, sei lá. De buenas. Aí, só que eu não sei qual dos dois que eu acertei. Eu tentei duas pa... Chocobayo. Chocobayo? Assim? É, Choco. Justo. Caraca, tá ligado que eu vou tomar um sustão aqui. Qualquer hora. Tá, obviamente isso aqui. Eu tinha passado por aqui, não tinha não? Eu tinha passado por aqui sim. Que vai sair uns bichos. Aí a Pan falou que não era pra me matar os bichos. Ah é, eu tinha. O que aconteceu então que eu não salvei? Eu morri? Aí a Rachel também. Jill. Calma aí, gente. Barry, isso, beleza, acertei. Grande Kobayua. Eu amei esse jogo. Arreguei. Eu tô quase, cara. Tipo como o Naruto fala, aí a Rachel foi além, porque eu não assisto anime. Tinha assim. Fui descoberta. Boa pergunta, aí sim. Bom, o cara ia ficar falando lá, ah, aí tem esse bagulho aqui, aí ele foi tomar um ar. Aí eu tenho duas portas, o que, que tem nessa porta aqui? Choco de chocolate, porque eu sou chocólatra. Ba é meu apelido, Baiô, minha época de Narutice. Entendi. Residence Key. Meu, eu não lembro o que aconteceu na live ontem. Agora vai aparecer um zumbi. Sério mesmo? Beleza, bro. Se você já... Então, eu só não tô em pânico porque aconteceu isso ontem. Eu só não lembro... O que que aconteceu pra não ter salvo o jogo? Não lembro se eu morri. Não lembro o que que aconteceu na live anterior. Mas por garantia eu vou usar isso. Ah, eu morri, é verdade. Deixa eu até voltar aqui. Eu morri pro... Pra aquele tubarão maldito.
Opa, então, como eu já sei que eu vou ficar dando volta aqui, me ajuda aí. Por obséquio. Porque assim, ontem, só pra explicar pra Chocobaio que tá chegando agora. Ontem eu desci naquela escadinha ali que eu acabei de mostrar. E, por mais que não pareça, tinha um tanque cheio de tubarão. Ah, é, tem esse filha da mãe aqui que me dá um susto direto. Tinha um tanque de tubarão. E do nada saiu um tubarão do tamanho da tela e me matou. E aí eu não sabia o que eu tinha que fazer. Então eu não vou voltar lá porque eu não tinha achado nada. Meu, é um pedaço de uma planta. Eu não sei explicar. Oh, aí tem essa chave que eu não sei de onde é. Mas eu vou deixar ela aqui, que provavelmente eu não vou ter que usar agora. Grande Cloud. Eu não vou falar nada de lá então. Deixa tu. Então, mas eu fui lá ontem, eu não consegui. Esse é um Cloud. O Cloud, não sei como fala. Mas fala aí, Pan, como que resolve o puzzle do. Das velas lá, das lâmpadas, sei lá que raio que é aquilo lá. Esse é o mesmo que o Mazarux tava jogando. Só que ele tá jogando com o Chris, né? Eu tô jogando com a Jill. Pelo que eu lembro. Tá relacionado às cores, o formato dos olhos e as bolas de sinuca. Tá. Esse olho aqui é um olho normal. Pronto, já falei bastante. Sou inteligente, tipo, nossa. A luz tem relação com o formato das bolas de sinuca. Vamos ver se ajudou mesmo. Essa aqui tem três, tem quatro pontos e um olho em branco. Eu sempre achei que os olhos eram tudo iguais. E esse aqui tem dois, tipo, dois cílios e uma bola no lugar do olho. No. E aí eu tenho bolas de sinuca que não fazem o mínimo de sentido. Ah, algumas bolas de bilhar. 2, 3, 4, 5, 6. Não parece ter uma ordem. Quer dizer, não parecem. É, ter nada de significante sobre a ordem, mas ele não fala nada. Olha a sala, mas eu já olhei a sala toda, não tem nada, ó. Eu tô tentando apertar X nas coisas. Ó, tem um negócio aqui que é um case de guitarra e a guitarra tá aqui, que é na verdade um violão. Beleza. Tem uma foto de uma mulher pelada aqui. Pelada não, né? Só de roupa de baixo. Aqui não tem nada para me clicar. Aqui tem um bagulho. Cadê a outra lâmpada? Cadê a outra lâmpada? Ó, tem a verde. Não dá pra mim ir pra lugar nenhum aqui. São três. Então, tem uma lá no fundo, que é a vermelha. Tem essa verde e uma lá em cima, perto da sinuca. Eu acendi as três. Aí, ó, tem. Dois. Olha, eu tenho a ver. Olha, eu tenho a lâmpada verde, a vermelha e a laranja.
Olha o formato dos olhos na treta. Então, o formato do. Tipo assim, a bola a lâmpada vermelha tem um olho com um risquinho no meio. E aí, Flash? Um risquinho no meio. Assimila as cores das bolas. Então, mas beleza, e eu faço o quê? Porque não dá pra me fazer nada com o bagulho. A menos que dê pra mim apagar ela e acender de novo, mas acho que não. Ó, tipo essa aqui, ó. Tem dois negocinhos, tipo dois cílios. E um... Acabou a água, cara. Guarda a informação e vai por aí. E saiu andando? Eu vou. Se eu, se... Então eu vou lá pro. Pro tanque de tubarão. Bazar nelas logo logo. Eu não tô entendendo nada. Mas tá, eu vou lá no tanque de tubarão de novo, então. Vamos ver o que tem. Aqui, ó, não tem nada aqui. Não tem nada. Eu tenho a lâmpada vermelha. Tem a lâmpada vermelha, a verde e a laranja lá em cima. Pô, mas eu vou lá no bagulho. Certeza que vai dar ruim. Aí eu descobri essa parada aqui. Aí a gente chegou aqui. Que eu só preciso ir reto. Aí. Beleza. É, a geral tá concentrado. Ou tá todo mundo muito puto que o negócio tava tão na minha cara lá de... Que eu tinha que passar e só eu que não percebi o que eu tinha que fazer. Aí, achou o... Ah, achou um, né? A Rachel. Olá. Tá a galerinha aí, Flash. Tem a Chocobaiô, tem o Cloud. Tem a Bruna, mas a Bruna tá marromeno. Ela foi ali. Não, eu só falei que você tinha. Você falou que já voltava. Falei que você tava, mas não tava, entendeu? Fica em choque, não. Não tô falando mal, não. Ainda. olha lá, apareceu mais um. Mais dois, quer dizer. Aí, ó. Aí eu entro aqui. Aí... Mano, eu vou morrer, certeza, velho. Ô, o que é isso aí? Eu tinha me cadastrado nessa parada, eu não sei o que é.
Para todo carrinho. Ah, da hora. Aí, ó, se alguém quiser comprar um joguinho, vocês têm 14% de desconto agora. Muito bom. Então, aí essa merda dessa porta aqui tá trancada. Aí eu vou entrar nessa porta aqui do lado. Aí tem essa planta aqui que não faz nada. O que tá escrito aqui? Falando que o armário está completamente encharcado e não vai servir para mim fazer nada. Aí essa planta aqui é inofensiva, ela não faz nada comigo. Pelo menos agora. Quem morre é otário, exatamente. Ai, Jesus, o jumpscare. É, tem um jumpscare ali, que eu tomei ontem, mas. Né? A planta falando isso porque ela tem certeza que eu vou morrer. Joga aqui o jogo, Vini. É o Resident, mano. Resident 1. Aí aqui tá falando que parece o controle, o sistema de controle do tanque de água. Só que ele tá quebrado e não pode ser usado. E aí não dá pra mim fazer merda nenhuma. Deixa eu tentar atirar nessa árvore pra ver se acontece alguma coisa. Aparentemente não. Agora eu vou sair e vou morrer, quer ver? Que foi isso que aconteceu ontem. Mas eu acho que eu não vim por esse lado aqui. Filha da. É, ó, esse bicho me pegou. É isso, mano. A Pan é gente boa, pô. E aí, Pan? Ajuda nós aí, porque. Não sei. É o tubarão, velho. Ó, no mapa não tem nada lá. As portas que tem, que eu entrei, que é a sala do que tem a planta, que não faz merda nenhuma. E só. Tem que esvaziar o tanque, mas o sistema lá não funciona? Vamos ver, não tem nada de especial. O que que tem aqui? Não tem nada. Será que tem que pegar alguma coisa aqui? Algum item? Falou, Flash. Valeu por aparecer aí, mano. Ó, e aqui tem uns bichos. Se eu olhar ali, vai vir um monte de vespa. Eu não quero isso. Aí aqui tem essa porta que tá trancada. Eu tenho a chave da residência, mas eu não sei. É, residência. Eu estou na residência. Eu lembro que você falou que não era para matar, que eu tinha que tacar o veneno lá. Mas eu não tenho veneno aqui.
Caraca, que susto, velho. De novo. Eu sempre esqueço dessa árvore maldita. Será que... O que que tá escrito na... Cadê aquela chave? Ah, não tem a chave. Resolveu o puzzle das bolas de bilhar? Não. A Pan fica fazendo segredinho aí? Fica querendo ver eu sofrer? Eu não entendi não, pior que não. Eu entendi que, tipo assim, cada lâmpada tem um desenho. Deixa eu pegar a chave aqui. Cada lâmpada tem um desenho. Então, beleza, isso aí eu entendi. E aí... Opa! 001. Tá. Tem um 001 escrito que é... Não tem graça, você é inteligente. Sou nada. Tá, usei a chave aqui. Beleza. Caraca, que susto, velho. Esse bagulho é zumbi, mano, certeza. Não, não é não. Deus. Tá. O que que é aqui? Bala, bala. O que que tem aqui? Self defense gun. Nota de suicídio. Eu tive que fazer isso. Nós corremos daquelas coisas, ajudamos, a gente ficou se ajudando a sobreviver, mas o Robert começou a mostrar sintomas, eu tive que fazer. Aquelas coisas são puramente do mal. Não teve outro jeito. Ele teria feito o mesmo se fosse. Se tivesse outra maneira. Se fosse de outra maneira. Depois que eu pus fim ao sofrimento dele, eu tive que deixar ele no banheiro. Agora provavelmente eu sou o último. Meu Deus, tem um monte de coisa. Como isso pode acontecer? Eu nunca vou perdoar pra mim. É uma nota de suicídio. O cara se matou porque o amigo dele tava virando zumbi. Pronto. Bom, ele falou que eu deixou o cara no banheiro. Provavelmente eu vou ter que ir no banheiro e o cara vai ser zumbi. E eu vou me lascar. Eu vou até pegar a 12 porque eu não tô a fim de passar nervoso. Eu comprei um bundle que vem o remaster do 1 e do 0. Não, esse aqui eu ganhei na... Eita bexiga, o que aconteceu? Esse aqui eu ganhei na... Na Plus. Ah, é o cara que tava enforcado, deve ter caído, certeza. Ah lá, sabia. Sem vergonha. Mas o Zero, eu tava vendo uns gameplay, parece ser legalzinho. O pessoal não fala bem dele, mas eu gostaria de assistir. Fica a dica aí. Tá, tem um corpo aqui no chão.
E não tem bosta nenhuma nesse banheiro. Ah, tem sim. Tinha que dar descarga. Inside bathtub. O que que tem aqui dentro? Control room key. Ah, sabia. Sem vergonha. Nunca joguei ele. Falam que é difícil. É, não sei. Bom, Control Room Key, então é lá no bichão lá, no coisa. No tubarão. Não é pra examinar não, filha. Não é pra examinar. Isso. Então eu tenho que voltar lá no tubarão. E eu já vou salvar aqui porque vocês já estão ligados, né? Eu não sei como desvia daquele tubarão gigantesco lá. Só não entendi por que que tem essa arma aqui. Agora, um que eu gostei muito era o Resident 4, meu. Puto, o Resident 4 é de boa, pan. Resident 4 é dá vontade de guardar numa caixinha. Menos a Ashley. A Ashley tinha que deixar fora da caixinha, mas o jogo é muito bom, velho. Ô, Rafa, tá aí ainda? Se tiver, como que é o nome daquele bagulho que você comprou lá, que é emulador de um monte de joguinho lá? Eu tava tentando lembrar esses dias, esqueci, velho. Grande Rafa. Como que é o nome daquele consolinho lá que você comprou? Pocket Go e o Play. Ué, mas qual que você comprou? Era desse? Gente rica é outro esquema, né? Mas qual que é a diferença dos dois? Rico, quem me dera. Ah, cara. Ainda mais agora, mês que vem? Ixi. Vai comprar já PlayStation 5. Ai, saco. Pode, mulher. Então, PotGo roda PS. Nossa, cara, ele roda PS1, velho. Pô, então é fartinho a parada. Eu achei que só rodava só aqueles. Não sei quantos bits lá. O vídeo é mais risco de todos, só é mão de vaca. A parte do mão de vaca eu vou concordar. Mas rico, né? Convenhamos. Não moro na praia. Não tenho PlayStation 5. Aliás, o Play Go roda PS1. Entendi. In case of drop oil pressure control, open valve 2.
Tá. Falou que em caso de que eu perco o controle das de óleo, eu tenho que abrir a válvula 2. Eita. Emergency, emergency. Unknown source of pressure detected. Locking all doors to achieve maximum safety. Mano, o que que eu tenho que fazer, velho? Eu só tô apertando tudo que nem um maluco aqui. Olha o pressure. Onde que eu restauro esse bagulho? Reaching 50% of pressure threshold. Activate emergency drainage system immediately. Reaching 70% of pressure threshold. Tá bom, eu quero restaurar o óleo, mas não. Válvula 2. Onde que é válvula 2? Pelo amor de Deus. Aleluia, lê. Eu tô lendo, eu tenho que restaurar a pressão do óleo e depois. Depois ir no negocinho verde lá. Mazarop morreu por aí ontem. É, eu vou morrer provavelmente. Já tá em 70%, o tubarão já tá ali salivando. Reaching 90% of pressure threshold. Reaching 95% of pressure threshold. All personnel, prepare for impact. F. Reaching maximum pressure threshold. Adeus. Olha o outro lado no bang do óleo. Que outro lado? Eu andei parada toda ali, velho. Não é possível. Ainda bem que eu salvei, eu sabia que eu ia morrer ali. O Mazarux morreu exatamente ali, ô Cloud? Pô, mas se ele morreu ali, vocês jogaram pra caramba, né? Vocês ficaram mó tempo então em live ontem. Porque eu tava bem pra frente dele ainda. Opa, que bang do óleo, velho.
Porque, tipo, não dá pra mim sair, né? Então não é. Não é naquela outra porta, né? Eu vou tentar. Foram 3 horinhas. É, mesmo assim, vocês foram rápido. Por ali mesmo. Tá, eu vou tentar de novo. Eu tô com a chave? É, eu trouxe o Ink Ribbon, não queria ter trazido. Mas beleza. Não, não é aqui não. Isso, tenta. Isso, tenta e morra. Morra cruelmente. Você é um guri sagaz. Sou tão sagaz que eu morri nas coisas mais idiotas desse jogo. Primeiro eu comecei jogando, já morri na armadilha da chave. Depois eu falo que não dá nada, que o zumbi não faz nada e um zumbi me mata. Aí quando eu acho que eu vou morrer, que eu carrego arma até o teto. O zumbi é mó fresco. Ah, faz todo o trampo naquelas, né? Você tá trampando ainda. Ah, como eu odeio esse tubarão, velho. Eu só queria que você corresse um pouquinho mais, filha. Só um pouquinho mais. Ó, beleza. A lâmpada vermelha indica que tem uma emergência. Beleza. E não tem mais nada aqui. Então, vou descer. Aqui embaixo tem essa merda aqui, que é um mapa. E aqui diz: cuidado, em caso que a pressão do óleo dropa, tipo, caso a pressão do óleo caia, abra a válvula número 2. Onde diabos fica esta válvula número 2? Era aqui. Tá aqui, paraca, viu? Olha como a câmera fica. Como que eu vou saber que eu tenho que ir em direção à câmera, velho? Ah, pelo amor de Deus, viu? É, agora, seu tubarão, você vai passar fome, cara. Ah, eu tentei olhar tudo, só não vi que tinha uma sala ali. É pior que o jogo mostrou, né? Filha da mãe. Posso nem falar muito. Tá. Aí eu venho, se eu não me engano, aqui. Aí eu venho aqui. Aí o negócio vai zoar. Perdeu o bagulho do óleo. Aí eu vou ali no óleo. Já era, agora eu sou um operador de máquina esquisita aqui. Ih, já caguei no. Peraí. 2. Aí eu venho aqui. Quase que eu errei, pô. Quase que eu errei. Ué? Assim, esse cara aqui. Boa, garoto. Acabou? E agora espero que esse tubarão morra tudo ressecado.
E os anjos dizem amém. Não acabou, não? Ah, véi. Sério? Ah, mas beleza. Mas pelo menos eu avanço aqui um pouco, né? Não fico perdido no... no limbo. O que você tem contra o tubarão? Eu tenho que... Do nada ele me matou ontem. E eu não tinha salvo o jogo. Eita! Tá vivo. Não é uma boa ideia, né? Tá, parece que... Ele não tá se mexendo. Correto? Sobe, mulher. Sobe, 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 sobe. Isso, garota. This thing looks like... Essa coisa parece que pode eletrocutar você. Tá, tem um bagulhinho ali. Eita! O bicho tá vivo, mano. E eu vou ter que pegar um bagulho que caiu lá embaixo. Sobe, sobe, sobe. Tá. Eu não devia ter feito isso. Tá vendo, Cláudia? É isso que eu tenho contra tubarão. É tudo filha da puta. Tubarão e véia, mano. Tubarão e véia em jogo, pelo amor de Deus. Eu tava jogando Resident... Qual que era o Resident? Resident 7. Aí tava a véia lá, na cadeira de roda. Falei, mano, tem que matar essa véia. A véia não tava fazendo nada. Mas falei, mano, tem que matar essa véia, mano. Véia não é legal. Aí no final você descobre que, né... Que não era véia, mas... Tá, merda, vou ter que fazer tudo de novo, véi. Ai, ai. Como é bom jogar pra relaxar, véi. Dark Souls tava mais fácil. Sem rir, né? Puta merda, velho. Por que que não tem autosave? Mano. E eu que eu sou da época que nem tinha memory card, velho. Na minha época era... Eu jogo pra relaxar. Eu jogando... Expectativa versus realidade, né? Autosave, cara, autosave. É, eu tô ligado, mano. Sou velho também. Tá achando difícil é porque tu não jogou Mafia 1. Pô, Mafia é bom, hein. Mas eu nunca joguei Mafia 1, não. Realmente. Eu joguei o 2, muito louco o 2. E o 3 é meio bosta, mas eu tô jogando. O 1 eu tô querendo pegar o remake, hein, Rafa. O bagulho parece ser da hora, velho. Será que tem versão genérica do Mafia 1 já? Idoso, pô, vai jogar aquele joguinho de blocos que eu tava jogando.
Aquele lá pelo menos tem trilha sonora pra te acalmar, velho. Sai, tubarão, sai, tubarão, sai, tubarão, sai, tubarão, sai, tubarão. A trilha sonora desse aqui é pra te deixar puto. O 2 é foda, mas queria jogar o remake. Não, só tem o PC pra isso. Nossa, tive pesadelo com aquela musiquinha ontem. Ué, mas... Só não tem PC pra... Ah, tá, você não tem o PC. Ainda, cara. Agora você vai poder ter. Economiza uma grana. Espero o preço dos bagulhos de PC abaixar, porque tá osso. Tá, vamos lá. Vim aqui. Aperta o botão do mal. Vai vir esse tubarão, maldito. Aí a mulher vai ficar gritando. Aí você vem aqui. Aperta esse botão. Opa, não é aqui não. Aperta esse botão. Aperta esse botão. Cara demais, compra. Pior que tem cara que compra da China, velho. Mas eu não confio, não. Tipo, não todas as peças assim, mas SSD, memória. Eu já vi os caras comprando da China e recomendando o original. Mas eu não confio, não, velho. Na moral. Reaching 50% of pressure threshold. Original, 10 anos de garantia. Ah, é? E você recomenda? Mas ela é marca famosa assim ou é fina mesmo? SSD da Kingston mesmo. Caramba! Então, eu tô querendo trocar o SSD do meu PC. Eu tô com 120, eu quero pôr um decente, porque só cabe o Windows no meu. É, então, eu ouvi falar essas marcas chinesas aí, tipo... Que ninguém conhece, mas são famosas. Deixa eu ver uma coisa, dá pra mim ir por dois locais aqui. Dá pra mim ir por aqui. Mas, sei lá, velho, eu fiquei meio pé atrás. Magnum Rounds. Eu só queria salvar o jogo. Antes de ir para aquele... São famosos, tá ligado? Só não conhecemos por aqui. Ah, entendi. Então, eu vi um cara usando, eu não sei qual que é o modelo, mas era uma meio verde, assim. E... Mas eu não botei fé, tá ligado? Mas é bem mais barato que você comprar nas lojas aqui. Gente, perdão, tá voltando tudo, mas eu tô querendo salvar pra não ter que fazer isso aqui tudo de novo. Porque as chances de eu morrer são muito grandes. Ô Bruno, sabe um que eu queria pegar? É o Revelations, velho. Eu joguei a demo do Revelations no Play e eu achei muito louco. Puta, de novo eu assustei com esse bicho, velho. Eu vou passar o jogo inteiro aqui e eu vou cair nesse maldito ali. Ah, eu desisto, velho. Esse esquema de palavrão não dá, velho.
Tá diminuindo não, é que você tá acostumando. É diferente. É que vocês já estão escutando tanto eu falar? Tá diminuindo. Tô falando no jogo. Hã? Não entendi não. Achei que você estava falando do palavrão. Sabe quanto tempo? 1h06 de live, eu não fiz absolutamente nada ainda. O que eu fui rápido ontem, eu tô penando aqui agora. Nossa, eu tô dando uma volta, né? Não é por aqui não, filha. Ah, não, é por aqui sim, é por aqui sim. Esquece. Finge que eu não falei nada. Vou precisar sair daqui. Saiba que se você morrer, ficarei decepcionado. É, só lamento, cara. Já peço desculpa, então. Porque aquele tubarão lá. Acho que não vai dar bom, não. Mas vai lá, Rafa. Amanhã eu te conto o que que deu. Mas você já sabe, né? Gente, tava aqui, viu? Eu sei, Rachel. Você não nos abandonaria sem falar tchau. O controle vibra aqui só a bexiga aqui, só pra você ficar com medo. Beleza. Se eu ligo parada ali, o tubarão me ataca. Quer dizer, dá um choque aqui. Então eu vou ligar. Beleza, a parada parece que vai me executar. Aí o tubarão. Tá falando que se tivesse algum jeito de jogar ele na água. Ah, entendi. Ela empurra. Tô 3 horas tentando fazer isso e ela não fez. Só ouvir, essa Rachel é mil e uma utilidades. Ela faz a skincare, cozinha e conta piada ao mesmo tempo. Tome, tubarão maldito. E agora, será que ele vira uma enguia elétrica? Residence Key. Agora corre, mulher. É, a Rachel me ensinou que eu tenho que falar skincare.
funcionar demais. Tô fazendo purê de batata, vou fritar um nuggets. E é isso. Nossa, quase que eu bani alguém aqui sem querer. Pede pro Guerra fazer massagem. Isso eu vou fazer. Vou pedir, não sei nem se ele sabe fazer. Se ele vai fazer, né? Não sei se ele vai fazer. Leva skincare, pá. O Eita também faz. Eu ensinei. Não, a Pan. A Pan ensinou falar skincare. E como tu falava? Eu não falava nada. Falava creme. Creme de braço, creme de pé, creme de cara. Skincare. Ai, não sou rico. Eu não faço skincare, gente. Eu já tenho pele de bebê de nascença. Creme de cara. Ué, não é creme de cara? Você passa onde? Na cara. É que nem esses dias eu e a Pan tava discutindo as cores. Que ela tava passando um esmalte, como que era? Esmalte azul, sei lá o que, tipo, azul céu estrelado. Falei, mano, azul é azul, véi. Ou é azul ou é vermelho, não tem... Tá lá, azul ultramar. Mano, azul é azul. A paleta de cores do homem é bem diferente. Ô Pan, você que se manja dos Paranauê, você recomenda que eu salve o jogo? Antes de abrir essa porta? Que eu já abri? Porque eu não tô a fim de morrer. De novo. Vou até mandar pro Rafa depois. Chupa a sociedade, não morri. Pô, tá nervosona, velho. Hello! Ah, mano, agora eu lembrei desse filho da mãe. Ô Claude, o Mazarux fez live hoje? Eu vi sua live, mas hoje eu tava enrolado, mano. Não deu pra entrar, não. Hoje e amanhã vai ser só tristeza. Ô Bruno, o JA já tá aqui me mandando mensagem já. De coisa pra amanhã. O bicho não dorme, velho. É que o Vini implora. Implora o quê? Não tô falando nada. Acho que não vai fazer nada, não. Eles costumam fazer às 8 ou às 9 e terminar de madrugada. Entendi. É, vamos ver se ele tiver em live, aí eu faço raid nele. Chatão. É, nem vem. Já vai começar a causar as feminazes. Ah lá, começou. A Rachel já fica até com essas manias de ficar gritando com os outros, desde sempre. Começou com a Rachel gritando lá no Discord comigo, ficou falando que não tava gritando. Aí chegou à noite e começou a causar. Eu só não mexo com a Rachel porque ela é do Rio de Janeiro, né? Aí tem que tomar cuidado. Pronto, agora vai jogar tudo na cara. Não, azul é azul, a cor eu não errei não. Ah, opa.
Foi mal, mas eu vou matar esse bicho, velho. Olha, a mira dessa mulher é fenomenal, velho. Ela acertou uma abelha. Ó. Oh. É um tiro, uma morte, velho. Calma aí, povo. Vocês estão muito estressados. Depois erra as cores. É, mano. Trocou nossos nomes, pô. Não sei se que entenderam errado. Vocês já pensaram que pode ter acontecido isso? Eu achei que valia gasto. Tô vendo que não valeu nada. Porra, eu te chamei de Rachel e você tá falando que você não vale nada. Quer dizer que a Rachel não vale nada? Olha só. Eu não deixava, hein, Rachel. Caramba. Tá vendo? Vocês acham que vocês são amigas aí, ó. E a Pan fica falando mal de você. Agora eu quero ver. Aí, consegui revirar. Tá vendo? Tudo, é tudo questão de ser sagaz, gente. Não, você falou mal da Pan, velho. Da Pan não, da Rachel. Ih, aqui ó, o zóio, o zóio, o zóio. Calma aí, vamos ver se minha memória tá boa. É laranja. O laranja é o olho. Ah, mas eu não vou lembrar o número. Acho que é... Não, peraí, peraí. O povo estressado, velho. É... Verde... Três é vermelho. Eu acho que é 6, 5, 3. Tá, não é bosta nenhuma. Sou estressado. Tá louco, viu? Eu também não sei. Eu não entendo porque que eu tô aqui. Pela primeira vez eu vou passar aqui sem a planta me pegar. Você tá fazendo live? Vai. Cheguei, hein? Ué? Calma aí, pô. O Gui chega do nada, velho. Não tava entendendo nada. Ele tipo caiu. Tá todo mundo em live, ele cai no meio do nada, assim. Hoje eu vou dormir pensando que... Ah, deixa de drama, pô. Ela fala assim, mas ela deve estar tipo assim, cascando, que ela não consegue mandar um áudio rindo. Eu já conheço, pô. Ó, esse aqui é o olho... branco. Olha lá, olho branco. O outro é um de bolinha e o vermelho é um de... É um de... É outro. É um de risco. Aí, ó, é 5, 6, 3. Oh, anota aí, por favor, gente. Que isso, aí eu fico magoado. Não, então, ó, é... Tipo assim, escreve vermelho 3... Verde 6, laranja 5. Vermelho 3, verde 6, laranja 5.
Mas assim, muito obrigado. Aí a memória acho que ainda aguenta. Eu acho. É aqui todo mundo joga aqui. Nem que você jogar na minha cara, mas jogam, entendeu? Acho que tem ordem na parede, algo assim. É, então, eu acho que eu decorei as paradas ali. Então deixa eu ver. O olho sem nada é o verde, que é 6. O do meio ali é laranja, que é 5. E o outro é o vermelho, que é o 3. Ué? 6, 5, 3. Que ódio. Meia, cinco, três. 3, 5, 6. 6, 5, 3. 3, 6, 5. 5, 6, 3. 5, 6, 3. 5, 3, 6. Eita, pegar. Vini já tomou algum sustinho? Mais ou menos, mais ou menos. Olho com 4. Calma aí. Três cílios. Não, 4 cílios, na verdade. Amarelo, 5. Amarelo, 5. Olho com 2 cílios vermelhos, 3. Olho sem cílios verde, 6. Nada. Então, mas eu acho que a cor é só pra mim saber o. É só pra mim saber qual bola que é, né? Tipo assim, vermelho, ele é esse aqui, ó. Ah, entendi. Tem que apertar essa merda aqui. Então, peraí. Esse aqui é o vermelho. Olhos. Esse aqui é sem cílio. Sem cílio é 6. Esse aqui é amarelo. Amarelo, 5. E esse aqui é 6. Não, errei alguma coisa. Amarelo, 5. Deve ser vermelho. Isso aqui é verde, 6. E esse aqui é 3. Aleluia! Meus irmãos. Né? A Pan vai ser a nova. Que susto, mano. Tá aí, ó. Pra quem não tinha tomado susto.
Yellow sea sticks on. Ah, mano, eu não quero fazer mais puzzle, velho. Um mais três igual a quatro. Quatro mais seis igual a dez. Um mais seis igual a sete. 10 mais 7 igual a 17. 17 mais 3 igual a 20. Tá. Matemática. Normal. Esse aqui é número 3. Esse aqui é número 6. E eu não sei o que eu tenho que fazer. Vocês estão muito lentinhas. Sabe o que fazer aí? Não faço a mínima ideia. Mas eu vou andar um pouco no mapa pra ver. A água vale 1. Tá. Não entendi ainda, mas beleza. Eu tô comendo chocolate, me deixa. Olha só a audácia dessa paneteria. Hã? Tu vai fazer o V. Gente, o que que vocês estão falando, pelo amor de Deus? Acho que tem uma anotação com as paradas. Então, eu vou andar um pouco aqui. Porque. Tem um lugar aqui que eu não fui. E eu vou morrer para as abelhas, velho. Ah, espero que. Será que isso aqui. Puta merda. Odeio essas abelhas, velho. Tá, já entendi. Sai daí, mulher! Corre. Ai, Thiago, vamos falar sobre o quê? Calma, povo. Eu sei que a coisa tá anotada lá. É que eu não sei o que que tem que fazer. Caso não adianta eu ler a anotação. Calma, ai, ai, esses sistemas anotaram hoje em dia. Não entende o que o chat fala. Tem 200 coisas. Vocês estão vendo só o chat. Eu tô olhando o jogo ainda. Ah, quero ver quando, depois quando estiver bravo. Aí, minha menina já tá tudo cagada. Já não tenho vida. Mas bom, eu acho que eu tenho que vir aqui. Borrifar esse veneno. Caraca, veneno potente, hein? Aí eu volto. Na verdade, eu vou lá no save porque tá perto de dar merda aqui. Aí, pô, eu falei. Eu presto atenção no que vocês falam. No que eu consigo ler, né? Só que quando você falou que tinha que tacar veneno, eu imaginei que eu ia ter que pegar um pote de veneno, entendeu? Tipo, veneno líquido, não spray. E aí o jogo me aparece com um tubarão e eu, mano, onde raios a Punch tirou que eu tenho que colocar veneno na parada? É, idade, né, meus amigos? Quando a pessoa chega à idade pra ser vó, ela começa a tipo chamar de. Minha avó vai me chamar, ela me chama de Júlio, de Pedro, de. Nome de todos os meus primos, menos o meu. Então, quando a idade chega, não tem como, né? É, não sei se vocês, se alguém aí tem vó. Quem tem vó, na verdade, né? Que deve ter alguém. Vó é assim, cara. Vó te chama de nome de todos os netos, menos o seu. Vamos lá.
tô valendo nada porque o que ele fez? Chama todos os netos e por... É, então, cara, exatamente. E é incrível, tipo assim, minha avó ela chega e ela chama o nome de todos os meus primos e o último é sempre o meu. Só que se ela vai chamar o... se ela vai chamar meu primo, ela chama todos os outros nomes, menos o dele. Tipo, ela sempre vai errar, ela sempre vai deixar o nome certo por último. Eu vou deixar minha irmã de neto. Aqui é Pâmera, Palom, Paulo. Porra, Paulo? Não, mas ela não confunde você com Paulo, né? É o nome dos seus primos, é isso? Da hora aqui que... Tá, uma chave. Não sei da onde. Vou pegar essa aqui. Não vou pegar não, porque eu acho que eu tenho pouco espaço já. Mas o da hora que aqui no... Aqui em casa... Tem meu tio que chama Edemilson. E eu. E aí tem a avó de um primo meu, que às vezes vem aqui. E ela nunca sabe. Ela nunca sabe se chama de Vinícius ou Edmilson. Então toda hora que ela vai chamar eu ou ele, ela fala: "Oi, Edinícius." Toda vez: "Oi, Edinícius." Eu racho o bico, porque mas pelo menos ela acerta os dois, entendeu? É meio certo, pelo menos. Show de filho. É, filho. É mais fácil, né, de lembrar. Que aí pode lembrar, pode chamar qualquer um. Ô, filho, vem cá. Aqui tiver meus irmãos, minha mãe troca. Meu pai não troca porque ele colocou apelidos. Vamos lá. Aqui tem uma anotação de matemática simples. Beleza. Água 1. Vermelho 3. Roxo 4. Amarelo 6. Tá, beleza. Mas eu ainda não entendi o que eu tenho que criar. Tipo, eu não entendi quanto que minha conta tem que dar, entendeu? Eu coloquei o líquido amarelo. 1, 2, 3, 4. 17 mais 3, 20. O Vjolt. Aonde está anotado isso? Todas as garrafas estão escrito ácido nítrico. Agora, onde está essa anotação Vjolt? Quer que fale a primeira? Ah, fala aí, porque eu não entendi nada. A menos que esteja escrito aqui fora. Bem, não tem anotação nenhuma aqui. Na verdade tem... Dá pra entrar aqui? Bloqueado. Vjolt é o nome do veneno. A primeira conta, vamos lá. Ah, não vou pegar essa parada não, que eu já tô cheio. De água mais 3 UNB igual a 4. Não. Mas tá. Tá, peraí.
Saiu, voltei. Eu achei que você ia ficar ferrado, que eu também não tinha entendido. Só pra falando. Dá pra me jogar isso aqui fora? Não. Isso aqui não é líquido não, não tá caindo. Não entendi. Tá, um de água mais três. Então eu vou pegar um de água. Ué, não dá pra pegar água não? Empty bottle with water. Tá. Peguei água. Se eu combinar isso com isso. Ah, um MB número 7. Porque eu combinei água e um negócio amarelo. E o amarelo vale? Seis. Então, seis mais um, sete. Eu tenho que criar o. Não sei. Não, 1 e 3. Não, entendi. É porque eu tinha pegado um amarelo aqui que eu não sabia para que serve. Então eu tenho que pegar um de água e um de. E um de vermelho. Agora eu entendi. Eu só tô tentando jogar fora essa parada agora. Porque eu acho que eu não vou ter que usar ele, né? Eu queria jogar na pia, mas o jogo não está deixando. Ah, então, ó, vamos lá. Coloquei água aqui. Aí eu vou pegar outro bagulhinho. E agora eu vou pegar o 3, que eu esqueci qual que é. O vermelho. Então vem aqui vermelho. Peguei o vermelho. E aí eu vou combinar o esse combine com esse. E eu tenho o NP004. É isso? Tá, eu não entendi o porquê disso, não entendi a lógica, mas beleza. Eu fiz o 4, e aí? Eu tenho que fazer todo isso aqui? 1 mais 3. Um mais seis eu já fiz. Ah, entendi. Nossa, que viagem, velho. Tá, então eu preciso de um 4 mais 6. Então eu vou ter que misturar 4 mais 6. Então é o purple e yellow. Purple é um dos que eu fiz, né? Tá. Então eu pego outra jarra. Pego um pouco do amarelo. E aí, eu dou um combine no purple, no yellow. Aí, eu fiz um aleatório lá. 4 mais 6. 1 mais 7 eu já fiz. 1 mais 3 eu também já fiz. 10 mais 7, 17. Putz! Ai, como que eu odeio matemática? Ah, valeu, Pan. Aquele que tu criou 4, põe o 6. Entendi, entendi. O duro é lembrar agora qual que eu fiz. Eu preciso do 10, que era o 4 mais 6. Você já fez o 10. E o 7, agora é só juntar. O duro que eu não lembro. Ó, oh, o Lorde surgiu das trevas aí. Não, então eu sei, eu só não sei qual que é o 10 e o 7. É o que já tem? É esses dois? Porra, tá um número aqui escrito, velho. O que vocês não me falaram que tava escrito aqui? Era só examinar. Agora eu tenho 17.
E aí o 17 eu tenho que pôr mais 3. O 3 é o vermelho. Eu não leio mesmo, gente. Você sabe, é a minha marca registrada, não posso ler. Vejolt. A Pan tá mandando Vejolt. Eu vou lá saber o que é Vejolt. E aí, eu posso jogar esses bagulho fora? Como que eu jogo isso aqui fora? Vou levar uns copos d'água aqui pra beber no caminho. É, não rolou. Não dá pra me jogar fora esses vidros, não? Vou ter que levar essa pancada de vidro? Tá, é um veneno. Tudo indica que eu tenho que será que eu tenho que colocar naquele spray de veneno lá? Deixa eu buscar ele. Joga fora, não vai mais usar. Eu não consigo, eu vou ter que colocar lá na caixa. Não tem como descartar um item. Tu vai usar contra a planta. A planta que tá lá no. Lá nos tubarão lá? Não, né? Eu não tô entendendo nada. Isso aqui tá pior que Visage. Ó, tem um Vejolt. O Vejolt eu tenho que. Cadê aquele spray de veneno? Não tem. Nossa, tem esse bagulho aqui que até agora eu não sei onde que usa. Oh! Tá doidona, velho. Que susto, mano. Aí tu falou Bósnia. Por que que eu falei Bósnia? Eu confesso que esse Aoi aí dá mais susto que o. Que o susto mesmo. Comparo o RE com o Visage. Oh, mas é uns bagulho que não faz sentido, velho. Você tem que ficar. O cara escreve 1 mais 1 igual a 2, 2 mais 2 igual a 3. E eu tenho que adivinhar que isso aí é pra criar um veneno que eu vou usar numa planta. Sabe lá onde Deus tá essa planta. Não faz sentido porque tu não lê. Se lesse. É, se lesse eu tava lá na mansão ainda. Pan estressadona, velho. Intimidade é. Ah, bosta. Zoeira. Eu tô fazendo S2 aqui com a mão. Mas não, é apressadinha. Não falo mais. Que isso, Pan. Não fica magoada, não. Vem cá que eu te dou um abraço. Não é possível que ele esqueceu da planta. É, eu esqueci da planta. Você não tem câmera, não é real. Aqui, ó, vou fazer o seguinte, então. Pronto. Eu vou entrar aqui que eu nunca entrei, eu acho.
É, pronto, pode. É claro que ia ter alguma coisa. Tá. Não serve pra mim pra nada. Ah, é uma planta isso aqui? Tá, não é aqui. Pra mim era um ninho isso aqui, não era uma planta. Pra ser uma live da hora, aí só se lasca. Ah, pô, sei lá, eu tô sem palavras. Não rolou, velho. Eu não sei mais o que eu falo, tô perplexo. É muita cobrança, eu não lido muito bem sob pressão. A gente pode. Tá, usa esse negócio. Tá, não é pra usar na planta. Como que eu mato essa planta? Ah, a planta sabe que eu amo ela e fica causando. Só pra me deixar sem graça. Aí, ó, fiquei tão perplexo aqui que eu até errei a porta. Ela nem aceitou meu elogio, tá vendo, Bruna, como que é as coisas? A gente faz as coisas, a gente fica sem jeito pra fazer as coisas, e aí é isso que a gente recebe, ó. Mano, tem uma planta maldita. Tá falando que a raiz da planta tá saindo da parede. Aí eu tento usar a merda do veneno, não faz nada. Na privada? Não tem que usar na privada, não. Opa, ajuda aí. Pro obséquio, eu já tô meio perdido, já tô ficando enjoado de ficar andando pra lá e pra cá. É em outro lugar. Mano, eu começo a me perder nesse jogo, mas me dá uma angústia. Tubes and flasks. Oh, mas cansa, velho. Me dá um desespero. É igual o outro lá. Não jogo mais aquele Bruxa de Blair, não, velho. Fiquei 2 horas lá andando naquela floresta. É, tipo aqui, mano, eu não faço a mínima ideia do que eu tenho que fazer. Eu tinha uma chave, não tinha? Ah, não, a chave era daqui. Tem que ter calma, Legend. Os primeiros residentes são mais desafiadores, porque precisa pensar mais. Os últimos são. É, então, meu negócio é o tiro, porrada e bomba, velho. Esses aqui me dá um negócio, velho.
Oxe, tá falando que tem um lugar pra salvar aqui ainda. Não, não vou pegar não, mas cadê a máquina de escrever? Ah, tem mesmo. Pô, a Pan se foi mesmo, hein? Tem mais um puzzle aberto por aí. Boca aberta. Não morre mais, pô. Ah, é verdade, tem esse livro aqui, tem razão. Que eu fiquei com medo de pegar. Esse não sei o que, não sei o que. Tá antivírus, blá blá blá, pá. É, não sei o que. O BM9V20 contém um negócio que você devia ter lido antes pra saber o que você teria que fazer. É, a gente deu um nome de UB20, um novo nome, VJ. Se calculado corretamente, VJ, quando aplicado diretamente na raiz da planta. A planta inteira vai morrer em 5 segundos. VJ, você é um animal porque você não leu essas coisas aqui. E se você soubesse ter lido, você não teria passado tanto nervoso. E aqui tá as cores do que tem que montar. É, foi um belo livro. Eu senti uma indireta desse livro para mim, mas tudo bem. Tá partido não, pá. Faz isso comigo não. Oh, mas eu tô aqui, eu tô na raiz da planta, eu estou aplicando o bagulho na raiz da planta. E a parada. Não é possível, mano. Acho que eu entendi. Se eu não me engano, tem aquele livro lá que não tinha nada escrito, que eu deixei no baú. Jogo antigo tem que ler, cabeça. Agora você pegou o livro, você precisa pegar outro e colocar no lugar do branco e. Ah, é. Então é aquele lá mesmo. Até eu que não jogo já sei disso, bro. Isso? Humilha mesmo. Meu, pior que antigamente eu tinha. Eu não sei. Eu acho que se a gente cresce, a gente perde a paciência. Porque, meu, eu jogava qualquer outro jogo. Sei lá, tiver um jogo antigo. Dino Crisis. É que quando eu joguei Dino Crisis, eu não sabia ler inglês. Mas sei lá, o Until Dawn, o. Os próprios residentes antigos, assim, eu. Antigos, vai, do 4 pra frente. Eu lia as paradas. Só que nunca trazia muita coisa. Grande Vice chegou. Aí eu perdia mó tempo. Aí, tipo assim, eu queria relaxar e eu perdia tipo 2 horas do. Eu tinha 3 horas pra jogar, 2 horas eu perdia lendo as paradas do jogo. Aí eu falei, ah, mano, não vou ficar lendo não. Ainda mais quando você joga um Witcher da vida. Ou um Skyrim. Se você jogar Skyrim e ler tudo, você não fecha o jogo nunca. Porque tem realmente livros dentro do Skyrim. Tem livro completo dentro do jogo pra você ler. E Bru e Vini. E pessoal. E aí, pã? Agora é só usar o livro? E eu esqueci o livro, né? Animal. Tudo sussa, bebê.
Porque os novos jogos, os fiéis, não acrescentaram nada, caraca. Tudo assim. É, meu, tipo, depois. É, depois eu mostro pra vocês, mas tipo assim, tem livro completo. Tipo assim, ele não é muito grande, assim, mas tem muita página. Tem histórias, assim, no. No. Cadê o livro? Aqui. No Skyrim. Só que é aquilo, tipo assim, são histórias aleatórias, entendeu? Tipo, não acrescenta nada pro jogo em si. Chega lá, tem três partes de que não lê. Não, é realmente tem livros grandes. Nossa, ainda bem que vocês falaram, velho, que eu tava querendo encerrar. Na hora que eu vi aquela máquina lá de escrever, eu queria encerrar a live. Se vocês não falam que tinha um livro na parede, eu tinha terminado, porque tava me dando enjoo já. Acho que até daqui a pouco eu vou fazer uma pausa pra pegar quanto tempo de live tem. É, tá completando 2 horas já, eu acho que eu vou encerrar de qualquer jeito. Interessante. Aqui é um pé. Aqui é uma perna. Aqui é um umbigo. Aqui eu não sei o que que é. Já entendi. É uma perna. Tá. Eu só não sei se esse aqui. Será que esse aqui é o começo? Porque eu acho que fica assim. Agora esse do meio eu não sei se é o começo ou o final. O cabelo, né? Eu acho. Aí, ó, não sou tão burro assim. Só um pouquinho. Eita! O que aconteceu? Calma aí, pô. Suave, uptime. Nossa, que foi bebê. Hoje eu tô feliz. Amanhã é o último dia de live pra pegar afiliado. Aí sim, mano. Que hora que você vai fazer live? Eu tentei entrar lá, velho. Gente, boa Cláudia aí. Que isso, você é fera. Não precisa ler as coisas. Não, agora eu tô com. Agora eu tô. Complexo de inferioridade. Ah. Aí, ó, vocês ficam causando, mano. Eu nem tinha visto essa planta aqui. Bom, aparentemente eu não tenho que matar ela agora. Olha isso. Nave de Cloud.
meio-dia, umas 3 ou 4. Até umas 3 ou 4. Mas de que jogo você faz? Cara, uma hora eu vi ele jogando lá, ele tava jogando um jogo que o, acho que o amigo dele fez, né, Claudio? Era tipo um puzzle que tinha que resolver, tipo, mexer um... Eu não entendi muito bem. Mas você tinha que colocar um... Ah, só vocês vendo pra jogar. Só vocês vendo pra entender. Mano, onde é a raiz dessa planta aqui, pelo amor de Deus? Tá, pelo jeito eu tenho que ir na bala mesmo. Desce, tio. Filha da mãe. Acho que tem danger ainda, né? Acho que não. É, agora corre, mulher. Corre que o bagulho ficou louco. É, dá uma moral pro cara aí que... Todo mundo tem que se ajudar. Precisa pegar a vida. Eu entendi, eu acho que eu entendi matar a planta lá, mas ela não tá colaborando não. Você joga onde, o Claude? No PC? Na maioria das vezes? Sim, PC. Entendi. É nóis, mano. Eu ia falar pra você seguir a Bruna também, que ela faz live, mas acho que você já seguiu, né? Se não me engano, eu tava na live dela ontem. Eu não tenho a CH ainda na minha live, mas sempre que colar lá, eu faço propaganda das pessoas. É o esquema, né, mano? Tipo, eu gosto de fazer raid pra pessoas pequenas, né? Primeiro porque pessoas, tipo, pequenas, entre aspas, né? Mas pessoa com pouco view, eles costumam dar mais atenção, né, pra quem dá raid. Se você dá raid num cara que tem, tipo, 1000 views, o cara vai dar risada da sua raid, né? Aí o esquema é ficar seguindo pessoas com mais ou menos a quantidade de views que você tem. É isso aí.
É isso mesmo, eu tenho que atirar nela e. E o. A parada ali vai cair aqui embaixo. A raiz. Eu não tô acertando não. Tem que colocar na raiz, mas eu não sei como faz. E aí, Pan, como é que faz o bagulho? Tem que ficar atirando nela? Minha vida já foi pro saco já de novo. Não tem que atirar, tem que jogar o V-Joint. Mas não dá jogar onde? Que lugar que eu tenho que jogar? Não sei onde fica a raiz dela. Ela fica no teto? Não é na lareira onde a câmera fica mais próxima? Eu não lembro se eu tentei. Vou tentar de novo. Meu, se não der certo, eu vou salvar. Mesmo que dê certo, eu vou salvar e. Encerrar, que eu já tô ficando meio zureta aqui já. Mas deve ser, Bruno, porque o jogo meio que aponta pra lá, né? Deixa eu salvar o jogo aqui. Calma aí. Última chance, hein? Mas se for na lareira. Bom, não sei, né? Que é meio fácil demais, né? Parece. Acho que não dá pra entrar por aqui, não. Será que aqui eu não tinha feito o puzzle do livro ainda? Puta merda. Ai, ai. Né?
né? Preciso matar essa árvore, velho. Quase chorando aqui já. Pode crer, né? Já passei raiva com a árvore do Dark Souls, agora essa árvore aqui. A Pam me abandonou. Tá guardando ouro aí, não fala onde que é o. Que tem que jogar o. O VJ aí. Minha voz já não tá nem saindo mais. Oh, a Pan tá sentida, velho. Eu não entendi. Mas você tem que jogar nela, olha em volta. Eu vou tentar jogar no. No. Na lareira. Ó, não é na lareira também. E a parte X ele nem fala nada. Será que tem que ser nessas paradinhas aqui? Também não. Ó, tem uma hora que ela vem canto. Ela solta um bagulhinho aqui, mas eu não consigo fazer nada. Não atrás, velho. Não deu certo na lareira. Nem aqui, em lugar nenhum.
É, eu vou morrer provavelmente. É, gente, vai ter que ficar. Vai ter que ficar pra. Pra sábado. Não, pode deixar, bro. Deixa pra sábado. Que eu não faço ideia do que tem que fazer. Mas a gente volta. A vingança da planta. Pelo menos a live já vai ter nome. Né? A vingança da planta maldita. Pior que eu vi. Mas não lembro. Não, depois a gente tenta na próxima. Que eu, minha boca já tá até seca já de ficar falando. Eu vou. Eu não sei se eu continuo. Vamos fazer uma raidzinha aqui então. Tô fazendo a raid naquele cara lá que a Bruna deu raid ontem. De boa, pan. Mas você já ajudou pra caramba, valeu. Tem muita coisa ali que eu não ia conseguir fazer. Então valeu aí quem acompanhou e. Sabadão nós está de volta. Sabadão eu mato essa maledeta. Fechou? Valeu, gente. Até mais. Gente, eu sou os grupos atualmente do mundo do chão. Região autônoma, Ria, Terraria, Ano Terraria, você é o Terraria, né?
Thank you.